secretários da prefeitura de São Luís, o Davi Cordebela, que é da CEMOSP, Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, e o Diego Baluz, que é da Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes, a SMTT, e a gente vai falar sobre o Trânsito Livre, que é um programa, vamos dizer assim, que está sendo implementado pela prefeitura desde o mês de julho, né, E que tem como objetivo remover todas as rotatórias das avenidas e dar uma maior fluidez no trânsito. A primeira eh, obra já concluída, rotatória retirada, foi a do Caolho, que faz aquela eh, né, congruência entre holandeses e também a Daniel de Latour. Começo ouvindo o Diego Balu. Diego, bom dia, antes de mais nada, obrigado pela gentileza de estar aqui com a gente. Como é que foi essa ideia, essa iniciativa de trazer eh, uma modificação no trânsito através... Do programa Trânsito Livre. Bom dia. Bom dia, Jorge, bom dia a todos os ouvintes. É um prazer enorme estar aqui na Mirante AM. Bom, Jorge, o programa Trânsito Livre, né, ele, a gente criou com base num plano de mobilidade urbana de São Luís, que foi elaborado pela, pela secretaria, onde é, a gente tinha como um dos principais objetivos a melhoria. Fizemos o levantamento dos principais pontos críticos de nossa cidade. Onde tinha os principais pontos de congestionamento, de acidentes de trânsito, fizemos todos esses levantamentos e o objetivo desse programa é, foi pegar esses pontos é, e ver, trazer melhorias para a cidade no, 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 num custo acessível, né, com soluções inteligentes, num custo baixo, para que a gente pudesse ter mais fluidez no trânsito, com mais segurança é, é, e. É, a gente iniciou, o prefeito nos deu o desafio com muita coragem, o prefeito Eduardo Braide nos deu o desafio de, de começar pelas principais vias da, da, da nossa cidade. Agora, talvez o maior problema, né, Diego, é que São Luís não é uma cidade planejada, não teve esse planejamento, e aí alguém ocupou um espacinho aqui a mais, alguém ocupou um espacinho ali a mais, e aí para mexer agora fica muito complicado, né? Justamente, é né? um dos principais desafios é, nosso, da SemOSP. É bom enfatizar que esse é um projeto de várias secretarias, que envolve várias secretarias, é, coordenada pelo nosso prefeito Eduardo Braide. E um dos principais desafios, sem dúvida, Jorge, é esse: é o crescimento desordenado da nossa cidade, mas que a gente, com muito trabalho, com muito suor, a gente tem conseguido superar essas dificuldades. Davi Cordebela, secretário da SemOSP, e aí, como é que foi esse? É um desafio, né? porque ao mesmo tempo. É o tipo da obra que tem que fazer, não pode parar, a cidade tem que continuar em movimento. Como é que foi para você já essa primeira experiência na primeira rotatória? Bom dia. Bom dia, Jorge. Bom dia a todos os ouvintes. Um prazer enorme estar aqui de volta. É, e sempre bom ter essa oportunidade de estar esclarecendo né, as ações da prefeitura é, junto com o seu programa e junto a toda a população através do seu programa aqui de rádio. É, o desafio é grande, Jorge, é, sem dúvida nenhuma, é, quando a gente é, trabalha em fazer uma mudança é, de, de mobilidade urbana da maneira como a gente está fazendo, inicialmente agora atacando a essas rotatórias é, da Avenida dos Holandeses e só um parênteses também, a gente já está tendo ação do Trânsito Livre ali na. No Não, na, na Jerônimo de Albuquerque. Ah, já também? Isso, existe um alargamento que a gente está fazendo é, do trecho que vai do Roque Santeiro é, até a, o início ali do, do Angelim. Okay. Então, é, não é somente é, né, voltado a essas rotatórias, mas alternativas, como o secretário é, Diego Baluz acabou de, de explicar aqui para a gente. É, onde a gente vê alternativas De é, execução De pequenas coisas Que podem fazer uma grande diferença Isso é... É, em... Desculpa, Davi Isso é importante, Jorge O que o Davi levantou aqui né, Que o programa Trânsito Livre Ele deu mais visibilidade agora a partir de, de, de julho Que foi publicizado pelo prefeito né, Com a obra de maior é, é, Publicidade para a população que foi, que foi a retirada das votatórias Mas o programa Trânsito Livre ele é um programa de mobilidade muito maior, né? Por exemplo, a gente revitalizou a, a, as interbairros, a gente está com um projeto de pegar é, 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 as avenidas secundárias, as interbairros, as interbairros, que são avenidas já, ruas já existentes, onde a gente está fazendo uma revitalização da sinalização para desafogar, as principais avenidas de, da nossa cidade. Né? Um exemplo é aquela lá a, ali a do Calhau Fialho Vinhais, que ela já está toda requalificada, toda sinalizada. Ali onde você entra é, próximo ao Barramar, do você vai ter acesso ao, a Fialho Vinhais. Outro exemplo ali na ponte do Ipaze, no Caratatiua. Depois que você passa na ponte do Ipaz, no sentido bairro centro, se você pegar à direita, você vai ter acesso a João Paulo, à Alemanha, centro, aquele trecho ali também já está todo requalificado e sinalizado. Então, o, o, o programa Mobilidade Urbana, é, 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 além da, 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 das, das principais obras viárias do, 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 da, das principais avenidas da nossa cidade, envolve. Há algumas coisas a mais, como essas questões dos interbairros, o sincronismo inteligente dos semáforos que nós estamos fazendo e outros detalhes. A ah, Painácio é um grande exemplo, né? que você corta ali, você sai, por exemplo, de onde eu moro, na região do Turu, você vai até o retorno da, da Coab, se quiser por dentro, sem precisar pegar a São Luís de França. Eu tá acrescento dentro. aqui, Jorge, é. É, é interessante salientar que existem. Uh, muitas das vezes pequenas intervenções eu vou dar um exemplo aqui bem prático né você tem uma, uma avenida de, de duas mãos em que você não tem por exemplo o recuo do ônibus para uma parada de Perfeito. ônibus certo então aquela via fica em sendo, vários um momentos momento fica sendo ela fica só. sendo uma só ela ela atrapalha não, demais o problema trânsito. de tirar tirar cobrador motorista passa mais tempo né infelizmente parado porque tem que dar troco né? pronto então o que, que o que que existe nisso aí né então existe uma, uma um, um, um estudo e uma análise dentro dessas vias para que a gente possa trazer essas alternativas. Mas tem como fazer isso? Por quando aquele que eu falei na né, pouco com o Diego, esse desordenamento cresceu assim. É, acontece bastante isso aí, é, é, Jorge. A gente trabalha bastante com a blitz urbana. É, existe óbvio a, a parcela da população. É, que avançaram em seus terrenos, que avançaram nas linhas de domínio né, do município. Isso aí está sendo tratado é, com cada um individualmente, com cada, com cada proprietário. Então, é, você estava falando aí do desafio né, de, de fazer uma obra, como foi a obra do Caolho, como é, está sendo a obra ali do Golden Shop, é, do retorno do Golden Shop. E vale salientar que é, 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 uma, é uma ação que ela. É, Envolve vários, várias pessoas, né? várias entidades, várias empresas. Então, a gente tem aí a, a Equatorial relocando seus postes de, de energia elétrica. Nós temos a, o pessoal da, da iluminação pública fazendo o relocamento também da iluminação pública, através do seu né, relocamento de postes. A gente tem a Blitz Urbana trabalhando eh, na conscientização e na questão eh, da linha de domínio do município em relação a essas avenidas. Temos a SMTT trabalhando em conjunto com a, a execução propriamente dita. E a gente vai aí, né, tem a parte de paisagismo, uhum. que a gente também já está dando né, um outro chão, uma, uma, uma beleza para a nossa cidade que ela merece, e trazendo uma, um paisagismo diferenciado. Então é, a gente tem esse desafio é, na, lá na rotatória do, do Caolho. A Quer gente fazer obras é, prejuízo, assim, em algum momento transtorno você causa. Mas diminuir o transtorno é um desafio, né? Pronto. Se você parar para olhar lá na, no retorno do Caolho... A gente ficou trabalhando dentro né, da circunferência do retorno por aproximadamente uns 30 dias. Perfeito. Foi lá que a gente descobriu, por exemplo, né, é, é, linhas da CAEMA ali. De, teve um, uns dois vazamentos. Teve uns né? dois vazamentos. Então a CAEMA também está nesse grupo de trabalho, onde a gente está reunindo com todos é, os participantes né, aquelas pessoas que ali podem é, ter alguma interferência. E a gente está trabalhando em conjunto. Então, isso aí, é, a gente aprendeu bastante né, desde o retorno do caolho, a gente conseguiu otimizar essa participação de todos e fazer uma coordenação melhor agora no, no, no Golden. A gente, nosso desafio é fazer a obra do Golden mais rápida do que fizemos da obra do caolho. A obra do caolho ali a gente tomou na faixa de uns 90 dias né, 30 dentro da rotatória uhum. propriamente dita e depois mais 60 ao redor. E a gente está aí é, botando um desafio para todo mundo, mas é, a equipe está muito boa, a equipe está com pensamento em conjunto, trabalhando com o mesmo propósito para entregar essa obra aí o mais rápido possível para a população. Lembrando que a gente já está trabalhando também aí é, durante os turnos noturnos, final de semana a gente está trabalhando. A gente já inicia a ver um período chuvoso é, na eu nossa dizer, cidade, né? Fica um pouco mais, né? É, dificulta um pouco, mas. A gente ainda está no período em que existe uma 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 janela em que a gente não tem necessariamente é, chuvas ocorrendo diariamente, né? Que aí atrapalharia realmente como um todo. Mas tendo essa janela, aí é, foi ordem aí do prefeito Eduardo Brade que a gente fizesse o mais rápido possível, obviamente contando sempre com a qualidade que ele exige eh, da gente, para que a gente possa entregar isso realmente eh, de forma rápida, expedita, e que a população sinta eh, o menor em menor tempo possível, porque esse incômodo ele vai ocorrer em algum tempo, mas quando a obra tiver executada, o benefício será para todos e isso vai ser muito bem eh, eh, visto pela população, como foi a obra do Caolho, que a gente vê aí bastante elogio. Que realmente desafogou, a gente não vê mais o trânsito ocorrendo naquela região, passo por lá praticamente todo dia, e todo dia eu fico na observância. Rapaz, quanto tempo que eu vou levar e realmente é, deu bastante resultado e a gente vai continuar trazendo esses benefícios para a população. Que o prefeito Eduardo Brade tem essa preocupação com a mobilidade urbana e por isso a gente está desenvolvendo esse programa trânsito livre. Isso eu te perguntar, Diego. Já teve, acho que. Tem 30 dias? Que tem, né? Porque entregou? Tem, tem um pouco mais, né? tem já 30 dias mas é, ou menos. Feedback, o que, que vocês já receberam? Eu passo, vem por lá todo dia de manhã cedo, de fato, para mim, melhorou bem. né? Agora, é, tem gente que pode vir da Coama, enfim. É, qual o feedback que vocês receberam? Então, como o, o secretário de obras é, enfatizou agora há pouco, né? a gente pede até a compreensão da população que esse, esse impacto. Inicial, como já está tendo lá na, no, no Golden, né? demora, mas é, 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 a gente é recompensado quando a gente alcança esse resultado final. Né? E lá no Caolho o, o resultado já é visível, Jorge. É, é só lembrar para quem passava por ali, para quem tinha frequência em passar por ali, que os congestionamentos, por exemplo, no na Holandeses, no sentido é, centro-bairro Puarassagi, é, o, o congestionamento chegava quase da lá no Barra é né? é, é na, na, No horário de pico das 18 horas, é, esse, esse congestionamento não existe mais. Se você passa por lá hoje às 18 horas, você fica no máximo o tempo do semáforo que está ali no, na, naquele cruzamento. A mesma coisa no sentido da da, da Coama, né? A gente tinha é, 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 um engarrafamento também muito grande ali no, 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 no horário de pico das 18 horas. E a gente já, isso já é visível. Nós já estamos levantando os dados. Nós, é, a gente fez um pré-estudo antes da obra. Estamos fazendo esse estudo que é o levantamento de contagem de veículos é, é, pós-obra para futuramente entregar esses dados para a popula população, mas isso já é visível, isso já está lá, a gente tem acompanhado diariamente, como, como o, o, o Davi falou, a gente tem agentes de trânsito lá no local e tem técnicos do, do da engenharia da SMTT. É, acompanhando esse movimento através de câmeras, em loco, por muitas vezes, né? mas isso já é visível, isso a população já consegue é, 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 visualizar. Né? É, é, do mesmo sentido, no, no, no sentido contrário da holandeses, o horário de pico é aquele horário das 6 horas da manhã, quando as pessoas estão indo trabalhar, ali, para você ter ideia, nós tínhamos que ter uma operação ali diária, da Isso. SMTT que a gente colocava cone cones ali. A gente verdade. chegava ali às 6 horas da manhã. A, a, entre 6 e 7 horas da manhã a gente chegava ali para posicionar cones para que pudesse dar fluidez naquele sentido ali. Hoje a gente não precisa mais disso e você não olha mais, mais engarrafamento naquela área, né? E é importante frisar, ainda está tendo muitas dúvidas das pessoas que saem do Barramar, Sim. Né? É, antes as pessoas saíam do Barramar e já tinham aquele retorno ali. Semaforizado, próximo ali ao tiozinho, a antiga Cacau, na próxima banca ali, né? Era um retorno aberto ali em que a pessoa cruzava pra pegar no sentido centro, né? Isso. É. Talvez algumas pessoas ainda estão na dúvida, mas a que gente. Que ali ficou conhece... só mão agora. Que né? ali ficou só mão. Mas a gente fez a saída, a gente pensou nas, nas pessoas que saem do Barramar, ali ao lado daquela rua da drogasil Isso. Então a gente qualificou aquela área ali, fez uma, uma entrada. Então as pessoas que antes eram acostumadas a sair ali por trás daquelas bancas, por trás daquelas, daquelas lanchonetes, elas podem ir ali por trás do Barramar e pegar a, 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 a avenida da Drogazil. Da, da, da lateral da, da Drogazil e atravessar a Avenida Holandesa e sair no, no, no sentido centro normalmente. Agora, eu sei até a resposta, mas eu preciso te perguntar. É, viaduto, o povo, por que que não fizeram logo um viaduto ou algo semelhante, por exemplo, o da Coama, que tem um tipo um subterrâneo e tal, seria muito mais complicado financeiramente e também para desapropriar todo mundo ali, né? Jorge, é, é, é interessante é, realmente a, as obras de grande vulto, né? Elas são... É, muito desejáveis. Né? É, eu vou pegar agora aqui um exemplo, né? o, o retorno ali do... que hoje continua o viaduto ali ao sonho de Nazaré, continua. Né? Mas você continua vendo a forma como foi concebido aqueles projetos. A gente continua tendo rotatórias, apesar de Sim. você ter viadutos. Então é, é, antes da gente realmente fazer um investimento de grande vulto, como construir um viaduto, túneis, que. É, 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 obviamente afogariam, um, é, desafogariam um o trânsito, mas a gente precisa ter um pensamento inteligente, né? É. Então, essa, essa é. Como é que não teria é, nem condição, né? Essa, né? Essa, essa é a pegada e a perspectiva que o prefeito Eduardo Braide, ele tem. Ele disse: olha, como é que eu consigo melhorar? De uma maneira eficiente, de uma maneira viável, de uma maneira que a gente consiga trazer o benefício, sem que necessariamente a gente tenha que fazer um grande investimento para isso. Então, nesse caso, existem, óbvio, existem casos em que a gente não tem escolha. Né? Olha, a única alternativa realmente seria construção de viaduto, construção de túneis, para poder realmente trazer a, a, a resposta do que a gente precisa. Aí a gente, é, para que possa ter essa, é, é, essa, esse pensamento de dizer assim, olha, é viável, vamos fazer, existem os engenheiros de tráfego lá da SMTT que muito, é, é, de forma muito eficiente, muito eficaz e, e, e com uma responsabilidade muito grande, conseguem fazer esses estudos, fazem as simulações. Então, quando a gente faz um projeto como foi feito a do... Kaul está sendo feita do Golden agora. Existe todo um trabalho, uma, um, um estudo, uma análise, simulações feitas por computador para que a gente possa fazer esse, é, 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 essa avaliação de como que vai ser esse resultado. As coisas não são feitas aleatoriamente. Então a gente vem trabalhando nesse programa Trânsito Livre. Há muito mais tempo do que foi a execução da obra propriamente dita, porque a gente trabalha com esse planejamento. Já existiam análise de, de tempo de, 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 de espera, é, tamanho de fila, contagem de carros, isso tudo, né, os técnicos lá da SMTT é, fizeram esse estudo, essa avaliação e trouxeram essa alternativa que, quando a gente fez a simulação dentro dos programas, eles foram completamente aceitos. Para a realidade daquele, do, do que a gente vive hoje na cidade de São Luís. Então, é, é feita essas alternativas e, que, através das alternativas, ver, verifica-se que é viável a execução e por isso a gente foi em frente. Da mesma maneira, ali o, o Golden Shop, que é uma, uma, um retorno né, clássico de vários isso. acidentes. Já tiveram. Isso, isso que eu ia te perguntar. Aí. Vocês já tiveram eh, essa. Já colocaram um redutor. Né? Tanto de um lado quanto do outro, para tentar minimizar isso, a quantidade de acidentes que a gente tem ali. Com essa modificação, isso diminui? Não, vai a eliminar. Expectativa é... A expectativa é eliminar em 100%. Graças Até mesmo a porque. É, o grade, que é a elevação uhum. do terreno, ela vai ser vai alterada, ela vai ser, a, a gente vai estar aumentando ali o, o grade da, da, da avenida, né? Então ela não vai estar tá mais ali num baixo. Existem antigos sonorizadores ali do retorno uhum. que existiam anteriormente, eles vão ser retirados. Então vai ser feito todo um trabalho exatamente para que a gente elimine por completo aquela incidência tão grande que existia de acidentes. E diga-se de passagem, aquele local é, era, né, já vou utilizar aqui no passado, porque a gente já está em processo de execução, era o retorno que, tá, que, que tinha mais óbitos é, através, com acidentes na cidade de São Luís, né, o retorno. É. Então, isso aí a gente já tá já está, já foi feito todo esse estudo, a gente já está... Óbvio, é, a maturação à medida que a gente vai executando ela ocorre também. Então, inicialmente a gente tinha algumas características que, durante a execução e da, da, da forma como a gente vai fazendo, a gente faz algumas modificações. Isso é natural em todo projeto. Né? A gente vai observando o que, que a gente consegue ainda melhorar enquanto a gente está lá claro. executando a obra. E o certo é que, é, ao final, na entrega da obra, a gente vai estar tá entregando o que há. De melhor pra, em termos de custo-benefício, né? Para aquela situação, que é esse pensamento aí do prefeito Eduardo Brade que vai fazer traz a solução vai ser com qualidade e a gente vai eliminar esse trânsito que ocorre aí nessas rotatórias. É necessário frisar isso, Jorge, porque como bem disse o, o secretário da CEMOSP, e é público e notório aqui na nossa cidade aquela rotatória era uma rotatória de onde tinha é, alto índice de acidente, e acidentes graves, né? Muito. Os acidentes ali eram alguns deles chegaram até a ser fatais e a gente de imediato implantou os redutores de velocidade que minimizou isso. Mas não eliminou. E a gente espera com essa obra agora, ali na, na intersecção da, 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 da rotatória do Golden, eliminar essas, esses, esses índices, esse índice de acidente definitivamente. O Marcos aqui do São Francisco está fazer só uma pergunta, é sobre a questão do prazo. Até porque ele disse que vai participar da corrida da Mirante, você vai estar liberado lá dia 8, tem já uma perspectiva boa? <laughs> Jorge, vamos lá. É, nós todos estamos nessa ansiedade tremenda. Eu passei lá sábado, 10h30 da noite. É, ainda estava tendo ainda tava rodando obra ali uhum. a gente tem está tendo alguns períodos alguns dias chuvosos aí né a chuva de ontem e anteontem é, acabaram é, atrasando um pouco aí o cronograma a gente tem essa primeira etapa agora que é, é voltado ali à Avenida Vicênia que fica uhum. em frente ao ao, ao Golden Shopping né e ao, e ao Hotel Blue Tree isso é, já, tam, já estamos a, atuando também na Luiz Eduardo Magalhães que vai existir uma o da alteração assembleia, né? o da assembleia lá o canteiro central ele vai ser eliminado ah, vai, tirar. vai ser uma vai ser uma via de sentido único até o encontro lá com a, a associação, do associação dos magistrados Sim. então a gente já está trabalhando lá também a nossa intenção é fazer o mais rápido possível a nossa expectativa aí é que até no final de novembro, a gente já esteja com toda a parte de pavimentação executada, mas é óbvio que vai depender um pouco aí da chuva, né? Do que, do que vai estar tá, é, acontecendo em termos do clima. Mas é, podem ter certeza que a, a, a ordem que vem do nosso prefeito Eduardo Brade é que seja feito o mais rápido possível, sem mexer com a qualidade. Isso aí é sempre um ponto Sim. que ele sempre enfatiza bastante. E aí, a gente está fazendo trabalhos noturnos, como aconteceu já no sábado, agora, finais de semana, é, feriados, a gente está rodando também para fazer o mais rápido possível. É, existem detalhes, a gente às vezes diz assim: olha, final de novembro vai estar tá pronto, a parte de pavimentação você já vai estar tá vendo, mas existe a parte de colocação de meio fio, de sarjeta, que são. O acabamento. É, é, o né? acabamento, aí demora um pouquinho mais, então a gente tem aí né, é, é, um trabalho, nossa. Meta está sendo antecipar o programado. É, a gente está colocando como entrega final e completa até o final de janeiro, mas aí com o empenho dessa equipe maravilhosa que eu estou tendo em todos os âmbitos, quero destacar aqui, agradecer a, a minha líder, Leilane Alves, que. É, é, que realmente está fazendo um excelente trabalho na coordenação de todos. E aqui agradecer a todas as empresas né? e a todo o empenho que a gente está tendo. Aí vem a Citilum, vem a SMTT, a Equatorial, Caima. Eu fiz uma reunião lá é, lá no, na, na Cemosp, que eu coloquei numa sala 35 pessoas e acho que caberia 10 ali, mas todos ali bem voltados para que a gente possa fazer um trabalho de excelência e no mais rápido no tempo mais rápido possível. E isso a gente já está conseguindo. E é, até porque, né, Davi, é, vocês sabem que precisa de pressa, né? todo mundo quer, conclua, mas com qualidade. E essa obra é tão complexa quanto a do Caolho, a do Caolho foi mais até por ser a primeira. A gente, a, a gente teve desafios que foram é, superados. Né? a gente, é, Eu acredito muito, Jorge, no que a gente chama de melhoria contínua. É, uhum. Todo o meu trabalho Perfeito. sempre foi voltado. Olha, vamos melhorar, a gente tem onde melhorar. Eu o que, não aprendi que a gente a cada pode dia, fazer? Né? Então, assim, é, é, por melhor que a gente faça um serviço, eu tem que sempre fazer acredito o outro tentar, ser melhor, outro tentar né? ser melhor. Então, a gente foi extremamente mais proativo dessa vez em termos de prazos, junto com a Blitz Urbana, avisando todas as pessoas que seriam é, afetadas né, com, a, com a intervenção da obra, óbvio, trabalhando ali dentro do domínio público. Né, não, precisa, não precisamos ter é, é, nenhum tipo de. de é, é, problema na justiça. Não, não é problema na justiça. É desapropriação. desapropriação. No caso aqui do Golden, né, a gente está ali nos limites da, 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 do município. É, mas é, existe sempre aquele transtorno, então é, a Afinal, gente vai é, aprender. Os próprios empreendimentos vão ser beneficiados, né, gente? É, com é. certeza, é e, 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 e a gente veio aprendendo. Então, está tendo uma conversa muito mais de perto. A gente está tendo é, reuniões semanais com a equipe toda, com os principais jogadores né, de todo o processo de execução e sempre trazendo existe existe um sentimento de que estamos juntos e vamos realizar isso aqui juntos então a gente está tendo por exemplo em muitos casos né, acionamento da SNTT para que eles possam é, é, atuar é, de uma maneira, ó, vem para cá agora porque a gente precisa travar isso aqui. Aconteceu isso, aconteceu aquilo. Houve um caso que a gente né, rompeu um cabo de energia elétrica que foi para uma escola. Aconteceu em um dia, a resposta ela veio em 30 minutos. Oh, a, a equipe da Equatorial estava lá. Então, assim, é, quando eu agradeço a todas essas pessoas. né, Equatorial, Citilum, KM, SMTT, Blitz Urbana, CMOSP, e as pessoas que estão executando isso aqui, é porque esse sentimento, ele, ele é assim, um sentimento de que nós estamos juntos e nós precisamos entregar isso aqui juntos. É verdadeiramente um trabalho em equipe que está sendo desenvolvido de uma maneira sensacional. E a gente pede também, Jorge, a compreensão e a colaboração, né? tanto da população como dos empreendimentos ali, ao redor, porque a gente está fazendo um, um esforço máximo, por exemplo, pela SMTT, é, para que as interdições sejam parciais, para que a gente não bloqueie Sim. o trânsito total, né? sempre, obviamente, com segurança, é, dentro da viabilidade possível. Né? E a gente está na fase 1 e 2 da obra. A fase 3 da obra é a fase que a gente efetivamente vai mexer na rotatória, na estrutura da rotatória. Então, a gente pede que aquelas pessoas. Que naturalmente passam por ali, tem vias alternativas, tem a Litoranha, tem a própria Jerônimo que dá para você usar, né? tem as vias ali é, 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 secundárias ali do do, do do Calhau. Então a gente pede que quando chegar nesse momento as pessoas se utilizem de vias alternativas. E se não tiver é, é, definitivamente como utilizar as vias alternativas, ter, ter que passar por lá, que tenha um pouco de paciência, que a gente vai alcançar o resultado esperado, que é a melhoria do trânsito, a fluidez do trânsito com qualidade e com segurança. Para no Golden, não. Depois não. tem outras rotatórias, tá. já tem um planejamento. A gente vai para cima, né? O, o projeto do. A missão. É fácil, né, Ele faz o problema, eu resolve. <laughs> Ele arruma o problema e agora, Davi, resolve. Eu não, a missão é do nosso prefeito, Eduardo Braide, e missão dada é missão cumprida. Ele disse que a gente vai tirar todas as rotatórias, a gente vai para cima das rotatórias. Muito possivelmente as próximas são a do Shopping do Automóvel e a do Olho d'Água, mas só após o período chuvoso para a gente fazer isso, tudo isso com, com qualidade e com segurança. E Olho d'Água também? Também, vamos entrar também no, no, no olho d'água, né o projeto já está sendo elaborado, está sendo estudado, o projeto, a gente tem uma, uma, um pouco de dificuldade ali com a questão no desvio do trânsito, porque o espaço para se trabalhar é um pouco menor, mas a gente está estudando tudo isso e, e, e muito provavelmente a gente vai entrar nela lá para o ano de 2023. Davi, já fica todo tremendo nos teus <laughs> estudos aí. <laughs> Davi, olha, Bela, queria te agradecer, cara, ter vindo aqui conversar com a gente, secretário da CEMOSC, muito obrigado por ter, mais uma vez... É se predisposto a conversar com os ouvintes, explicar para os ouvintes o trânsito livre e agradecendo aqui a tua presença. Muito obrigado mesmo, Jorge. Eu que agradeço, é um imenso prazer estar aqui. Sempre é, disponível e disposto para o que você precisar. Né, trazer as clarificações é, esse bate-papo aqui no teu programa ele é sempre é, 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 é bem benéfico para a população, muitas dúvidas que possam surgir, a gente tenta aqui clarificar da melhor maneira possível e sempre como o prefeito Eduardo Braide nos coloca né, trazer tudo com muita transparência explicar para a população o que é está sendo feito, qual é o benefício que a gente vai estar tá atingindo e tenho, não tenho dúvida de que a gente ainda vai aí trazer essa mobilidade para o nível é, de fluidez que a população merece, para que a gente possa trazer essas alternativas. Custo-benefício adequado, para que a gente possa trazer esse benefício e a gente tenha as vias fluindo com, né, com maior fluidez né, o, o, o trânsito na nossa cidade. E aí, como o prefeito nos diz, né, menos tempo no trânsito e mais tempo de qualidade de vida da população. Prefeito, tanto no trabalho quanto em casa. Verdade. Obrigado, David Codebela. Diego Balues, muito obrigado por ter vindo aqui conversar com a gente também, explicado o um pouco do trânsito livre para a população. Obrigado, Jorge. É sempre um prazer estar aqui falando no teu programa. É uma conversa sempre saudável, uma conversa em que a gente pode expor com transparência o trabalho que tem sendo feito, um trabalho árduo da gestão do prefeito Eduardo Brade. Agradeço, agradeço a todos os ouvintes, muito obrigado. Conversei com o secretário da SMTT, Diego Baluz, e com o secretário da CEMOSP davi codabela sobre o trânsito livre aqui em são luís do maranhão